me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro. Corujas, tudo bem? Sejam muito bem-vindos aqui à nossa revisão de véspera do SESMT, Secretaria de Saúde do Mato Grosso, com a parte de revisão para especialistas em endodontia. Então, galera, eu queria dar uma ótima notícia para vocês. Como que eu vou fazer essa revisão? Baseada na última prova de endo que a FGV desenvolveu, que foi a prova do ALEMA. A gente vai fazer essa correção juntinhos aqui.
Vamos comentar as questões dessa última prova, alternativa por alternativa, porque a FGV ela tem um padrão, sim, de repetir as questões de uma prova para outra. Então, eu tenho certeza que muitos dos conteúdos que a gente vai encontrar aqui, vocês podem encontrar na prova de vocês, tá certo? Então, lápis, papel, caneta na mão, aí o tablet, enfim, o celular, não sei como é que vocês estão fazendo essa revisão, mas deixem tudo prontinho e vamos resolvendo as questões juntos. Vamos tentar salvar aqui muitas questões aos 45 do segundo tempo, tá certo? E tudo pronto para resolvermos muitas questões de endodontia da FGV? Então, bora lá que a gente tem muito conteúdo aí pela frente. Vou jogar na tela. Os testes pulpares, conhecidos classicamente como testes de vitalidade, são manobras realizadas durante o diagnóstico endodôntico. Com relação aos tipos de teste, analise. E aí, como é que a gente faz? Ele quer que a gente procure a correta. Então, marca lá para não confundir. Primeiro, para a realização do teste pelo calor com bastão de gutapercha aquecida em chama de lamparina, é necessária a aplicação do gel isolante na superfície do dente. Verdadeiro, né, galera? A gente não quer que a gutapercha fique aderida na estrutura dental. Então, a gente pode usar, por exemplo, a vaselina como um isolante ali, para que, caso fique alguma coisinha, né, a gente consiga remover com maior facilidade, tá? Lembrando, né, se a gutapercha aquecida ficar aderida no dente, ela pode causar aí algum prejuízo pelo superaquecimento, não é o que a gente quer, né? Segundo, no teste de cavidade, estimula-se o dente suspeito de ser portador de necrose sem anestesiá-lo previamente, utilizando uma broca de alta rotação. Perfeito! Lembrando, pessoal, que ele é um teste invasivo, afinal, eu estou fazendo ali uma cavidade no dente, né? Então, ele deve ser considerado aí um dos últimos recursos para determinar se aquele dente está em processo de necrose ou não. Perfeito? Depois, o dente deve receber isolamento relativo ou absoluto e deve estar seco para a realização do teste pulpar elétrico. Sim, né, pessoal? Normalmente se faz com isolamento relativo, com uso de algodãozinho. Tem que cuidar para a saliva não passar para o dente do lado, para os vizinhos, porque pode conduzir e trazer uma resposta não confiável, tá? Mas todas elas estão corretas aqui. Gabarito letra E, né? 1, 2 e 3. Próxima. A remoção de retentores intraradiculares metálicos deve ser realizada de forma eficiente e segura, a fim de evitar perfurações e minimizar riscos de fratura. Assinale a opção que corresponde ao método mais conservador para realizar esse procedimento. Então, a gente tem diversos métodos aqui nas alternativas. Sacapinos, ultrassom, extrator pneumático, remoção por aparelho sacaprótese e remoção por desgaste. Todos eles podem ser utilizados em momentos distintos, situações distintas, mas sem dúvida, o uso do ultrassom ainda é o mais conservador, tá? Então, o ultrassom, ele vai, através da sua vibração ali, das ondas ultrassônicas, ajudar a soltar aquela estrutura, seja pela quebra da linha do cimento, ou seja, por uma vibração direto na estrutura do pino do retentor, tá? E depende da manobra, depende do material que foi utilizado ali para esse retentor, se é um núcleo metálico, se é, por exemplo, um retentor de fibra, que aí tem que fazer um furinho piloto, né, naquele pino para tentar dissipar aquelas fibras, tá? Mas, sem dúvida, é o mais conservador aqui, gabarito, letra B, perfeito? Próxima. Uma vez estabelecida a opção do retratamento endodôntico, marca aí o assunto, as dificuldades ficam relacionadas ao material obturador utilizado. A gutapercha associada ao cimento é uma das substâncias mais empregadas na obturação dos canais. Segundo Lopes e Siqueira, solventes orgânicos de guta têm sido testados e pesquisados. Desses, os mais conhecidos são... O que eu tenho nas minhas alternativas? Tenho clorofórmio, ok, xilol, ok, e eucaliptol, certo? Todos são bastante utilizados, né? Uns mais, outros menos, uns contraindicados, como o clorofórmio, por exemplo. Mas xilol e eucaliptol ali acabam aparecendo mais na prática clínica. Qual é o outro nome que poderia vir o clorofórmio, pessoal?
triclometano, tá? O xilol, dimetilfenol. Lembrando, tá, galera, o triclometano ou clorofórmio, ele não é, segundo Lopes e Siqueira, ele não é indicado para uso em endodontia, não se justifica, porque ele tem todo aquele potencial citotóxico. O xilol também é citotóxico, tá? O eucaliptol é menos citotóxico. Se a gente variar de autor, por exemplo, o Zuolo cita o óleo de laranja, né? O Hargreaves vai citar a turpentina retificada, vai citar alguns outros, né? Então, a gente precisa ver de acordo com qual autor, mas como ele falou, Lopes e Siqueira, a letra A tá bem de acordo, tá? Não tá falando que é bom ou ruim, tá falando que são esses, que são alternativas, né? Em solventes orgânicos de guta, tá? Depois, na letra B, eu tenho clorofórmio, que é um solvente, hipoclorito não, né? Hipoclorito é solução irrigadora e clorexidina também. Depois, na C, eu tenho xilol, EDTA, que é quelante, o eucaliptol também é solvente, né? Letra D, EDTA, quelante, óleo de laranja, sim, e eucaliptol, sim, tá? Clorexidina, 0,12 é solução irrigadora, eucaliptol sim e óleo de laranja sim. Então, o único que contém três solventes orgânicos de guta é a letra A. Perfeito? Próxima. Toda vez que surge um insucesso endodôntico, duas condutas básicas se tornam opção. Ou retratamento convencional, que significa retratamento via canal, né? Ou a cirurgia periradicular. Isso tudo considerando que eu não vou extrair esse dente, que eu quero manter essa estrutura, tá? Avalie o retratamento endodôntico convencional. Avalie se o retratamento endodôntico convencional deve ser indicado nos casos. Vamos lá. Quando tiver exposição da obturação do canal ao meio bucal por um longo período, perfeito, né? Tem aquele estudo clássico, né? De Magura, que ele fala ali quando eu tiver uma exposição do tratamento endodôntico feito ali já há algum tempinho, eu posso indicar, né? Qual é o período, pessoal? 3 meses ou mais, segundo o estudo de Magura e colaboradores que está lá no Lopes e Siqueira. Depois é 2, presença de rarefação óssea previamente inexistente. Também, né, pessoal? Então, eu não tinha lesão, fiz a endo e aí surgiu uma lesão. Eu preciso indicar, é uma das indicações, né? Antes de partir para manobras mais invasivas. Então, sempre do menos para o mais. E por último, obturação endodôntica inadequada. Mesmo que eu não vá fazer ali, por exemplo, instalação de um pino, se eu observar que a obturação não está legal, também é uma das indicações, né? Quando um exame radiográfico indicar que a obturação não está legal, tá? Tem aquela massa que não está homogênea, né? Então, todos estão corretos, gabarito, letra E. Tranquilíssima essa questão também, né? Tinha que saber um pouquinho daquele estudo do Magura ali, mas ele nem cobrou o período, né? Então, ele foi bonzinho, né? Próxima questão. Assinale a opção que apresenta o instrumental mais indicado para auxiliar na remoção de cones de prata presentes na câmara, pessoal. É a pinça de Staglitz, né? Vai depender aí de como vocês quiserem chamar, né? Mas é Staglitz, tá? Na letra B, ela é empregada para remoção de fragmentos metálicos que estejam alojados, tá? O Bacaus, né? Ela é usada para estabilizar campo operatório, né? Mas não é para... Não é para endo aqui, é mais para procedimento cirúrgico, né? Aí eu tenho a pinça de Allis, na letra C, né? A pinça de Allis também tem correta, ela é usada para apreender e sustentar tecidos excisados. O instrumento de Lucas ou cureta de Lucas é corte condensação, por exemplo, condensador de Lucas, né? Dá para fazer corte e condensação, a cureta de Lucas para curetar o véu, por exemplo, né? E letra E, sonda de Rhein, aquela sonda com a pontinha bem afilada, né? Que auxilia no quê, pessoal? Localização de canais, tá certo? Então, aqui uma questãozinha um pouquinho mais capciosa, tá bem descrito
essa pinça de stylet lá no livro do Hargreaves, no Coen Caminhos da Polpa. Tá bom? Gabarito. Letra B. Olha o calcanhar de Aquiles aqui da galera, microbiologia, né? Estudos utilizando métodos de cultura e de biologia molecular têm revelado que o, tananã, três pontinhos, complete, é uma das espécies mais frequentemente encontradas em canais de dentes com lesão pós-tratamento. E a prevalência pode chegar até 90% dos casos. Então ele está falando ali de insucesso ou fracasso da terapia endodôntica. Qual é o primeiro micro-organismo que tem que vir à mente aí de vocês falando em fracasso, falando em difícil erradicação? Enterococcus fecalis, né? Letra A. Vamos revisar aqui um pouquinho sobre o enterococcus. Ele pode ser até, pessoal, resistente à medicação intracanal, né? Porque ele tem aquela bomba de prótons ativa. Quando a gente usa o hidróxido de cálcio, ele tenta alcalinizar o meio. E, por sua vez, o enterococcus fica acidificando o plasma. Então, ele dificulta a ação dessa medicação intracanal. Então, por isso, ele também é super resistente, né? Falando aí de bactérias que sobrevivem mesmo aos esforços do preparo químico-mecânico e obturação, certo? Gabarito, então, letra A. Depois, galera, segundo Lopes e Siqueira, os primeiros pré-superiores apresentam, em sua maioria, uma raiz e um canal, uma raiz e dois canais, duas raízes e um canal ou duas raízes e dois canais. Segundo Lopes e Siqueira, galera, duas raízes e dois canais, está lá na nossa aula de anatomia, uma raiz vestibular, uma raiz palatina. Só em 6% dos casos ele vai ser um mini molar, né? Que são três raízes, é como se fosse um molarzinho pequenininho, né? Sendo duas vestibulares e uma palatina, tá? Uma breve revisão, pessoal, é que ele é um dente bem suscetível à fratura de raiz, né? Fratura vertical de raiz. E normalmente ele vai ter, então, dois canais independentes, né? Duas raízes com dois canais independentes na maioria dos casos. Gabarito, letra D, revisando a anatomia para vocês. Assinale a opção que indica o meio de armazenamento do elemento dentário mais indicado segundo Andreassen. Então, Andreassen é aquela literatura mais clássica sobre o tema. É o papa do traumatismo dentoalveolar, ele e a sua equipe. Então, o que ele determinou norteou muito dos guidelines que vieram depois e dos outros autores, tá? Então, o meio mais indicado, galera, vai ser a solução salina balanceada de Henk, que é o HBSS. Porém, ele é considerado impraticável, porque ninguém tem um HBSS no bolso, assim, ai, tropecei aqui, caí, perdi um dente, vou pegar meu HBSS, né? Então, é muito mais fácil ter o quê? Acesso ao leite, né? Então, a ordem de preferência, anota aí, galera, é leite, depois saliva, depois soro fisiológico e, por último, água, tá? A água é o último meio e o leite é o primeiro meio. Claro, melhor colocar na água do que deixar no meio seco, por exemplo. Mas a água, ela favorece a lise, né? A reabsorção ali, a destruição dessas células. Então, melhor meio de armazenamento, já que não tem o HBSS aqui, é o leite. Combinado? Gabarito, letra A. Sobre os cuidados que devem ser tomados na preparação antes do reimplante de um dente avulsionado, com tempo extraoral menor que 60 minutos, com ápice fechado, é correto afirmar que eu vou embeber em fluoreto, embeber em doxiciclina, recobrir a raiz com minociclina por 5 minutos, irrigar a raiz com solução salina para remover detritos ou limpar toda a superfície radicular com gás e umedecida. Pessoal, para dentes com ápice fechado e tempo menor que 60 minutos, irrigo com água e solução salina para remoção de detritos e reimplanto o mais rápido e o mais
delicadamente possível, tá? Se passasse de 60 minutos, eu já começo a crer que aquelas fibras que sobraram do ligamento já não estão mais tão viáveis, né? Então, eu tenho que beber ali, por exemplo, no ácido, no fluoreto, né? Para remover essas fibras, porque elas por si só poderiam causar um processo de reabsorção, um processo inflamatório. Mas aqui ainda está dentro do período menor de 60 minutos, tá certo? Gabarito, então, letra D. Próximo. O tipo de esplintagem recomendado para casos de avulsão dentária é rígida? Não, galera, é semi-rígida, gabarito letra B, tá? Então, aquela contenção semi-rígida pode vir com o nome de flexível também. Ela permite movimentos fisiológicos do dente. Se ela fosse rígida, ela poderia favorecer o quê? Reabsorção anquilose, né? Então, essa questão de avulsão, por si só, exige contenção semirrígida, por exemplo, 7 a 10 dias ali. Agora, se for avulsão ali e concomitante, né, com fratura de rebordo, aí vai ser aquele caso, o único caso que, segundo Lopes e Siqueira, Andreassen, essa linha de pensamento, tirando a galera da cirurgia, que às vezes pode dizer alguma coisa de diferente, é o único caso onde eu vou fazer uma esplintagem rígida, quando eu tiver fratura concomitante, né, de rebordo, tá? E vai durar de 4 a 8 semanas, tá bom? Então, essa é uma exceção importante. Gabarito, letra B. Vamos seguir aqui, galera. O uso de antibióticos em odontologia tem sido cada vez mais restrito, havendo uma grande preocupação quanto ao uso errôneo ou abusivo dessas substâncias, né? Principalmente pela questão da resistência antimicrobiana. Uma das clássicas indicações para prescrição de antibiótico em endo é quando tem periodontite apical aguda? Não, né? Trata o canal, tratamento é local. Abscesso crônico com fístula? Não, né? A avulsão dentária? Aqui sim, né? Então, os isômeros da tetraciclina, como a doxiciclina, a minociclina, eles são usados nesse caso de avulsão dentária, tanto para recobrir ali com microesferas de minociclina, por exemplo, quanto para o uso vioral, para permitir que as células clásticas elas não tenham a sua ação tão rápida assim, né, que levem a uma reabsorção, por exemplo. Então, eles são coadjuvantes da terapia, tá? Então, é importante e nesse caso é justificado, beleza? Lesão endopério não justifica e abscesso sem tumefação não está falando aqui que o paciente tenha comprometimento sistêmico, tá? O abscesso por si só, o tratamento é endodôntico. Se dissesse, o paciente está com trismo, linfadenopatia, a infecção é séria, está se alastrando, ele não consegue comer, está prostrado, com febre, né? Aí justifica, tá bom? Mas a alternativa não trouxe nada disso. Então, meu gabarito, sem maiores problemas, avulsão dentária, letra C. Depois, em um caso no qual o tratamento endodôntico tenha sido realizado de forma satisfatória há cerca de 6 meses, ou seja, fez a endo 6 meses e tá ok, não tenha recebido um pino e tendo perdido seu material restaurador temporário logo após o término do tratamento endodôntico, ou seja, ficou 6 meses sem a restauração. Qual é a conduta? Retratamento endodôntico do dente? Perfeito, né? Porque aquele período lá que o estudo do Magura recomenda, né? O retratamento endodôntico naqueles casos onde o dente ficou exposto, sem restauração, exposto ao meio bucal, por um período de 3 meses ou mais. Tá? Então, já justifica porque que está falando que ele fez há 6 meses e logo já perdeu a restauração. Gabarito, então, letra A. Olha a letra B. Restaurar o dente o mais rápido possível, mas aí se já contaminou todo o material obturador, né? Recolocar curativo e acompanhar o caso? Não, né? Eu quero um tratamento definitivo para esse caso. Desobturar só o terço médio. Aí, ótimo, né, galera? E prescrever antibiótico também não, né? Não posso assegurar que tenha uma infecção que justifique ali essa terapia antibiótica. Depois,
A opção pelo uso do hipoclorito de sódio como solução irrigadora se deve a alguns fatores, entre eles, letra A, sua atividade antimicrobiana. Perfeito! Então, o hipoclorito de sódio, ele é a solução mais utilizada mundialmente para tratamento endodôntico, porque ele reúne muitas condições ideais. Nenhum, nem ele, nem clorexidina, nem nenhuma solução irrigadora, aqui o mix, nem ninguém é perfeito, né? Então, é reunir ali a maior quantidade de propriedades que a gente busca, né? Vamos ver as outras. Estimula a resposta imunológica? Não, né? Não é medicação. C, capacidade de aumentar a adesão dos cimentos? Não, né, pessoal? Embora ele remova a porção orgânica do smear layer, o EDTA remove a porção inorgânica, e essa remoção do smear layer por si, ela caracteriza ali uma abertura maior de túbulos, o que pode favorecer a adesão, não tem como afirmar que o hipoclorito por si só favoreça a adesão, até porque ele causa uma mudança na resistência flexural da dentina, que pode alterar as propriedades dessa dentina, tá? Letra D, o poder de tamponamento, mantendo o pH perto de 7, né? Nada a ver, né? O hipoclorito não tem propriedade de tamponamento para manter o pH em 7. E E-substantividade é uma propriedade da clorexidina e não do hipoclorito. Tá, pessoal? Então, aqui, bem tranquilo. Gabarito, letra A, sem maiores problemas, né? A forma de contorno inicial para a realização do acesso em pré-molares superiores deve ser, pessoal. Forma de contorno, ela é cônico-ovoide, né? Mais achatadinha no sentido mésio-distal e maior nesse sentido vestíbulo-lingual. Então, aqui ela está achatada no sentido mésio-distal e maior no sentido vestíbulo-lingual. Mas não pode ser triangular, porque normalmente aqui pré-molar superior tem um canal na vestibular e um na lingual, ou somente um canal, né? O mini molar ali justificaria uma triangular é só em 6% dos casos, então não se aplica aqui. Lanceolada em forma de chama de vela, também não. Trapezoidal é para molar inferior. Triangular regular com base para palatina, já vimos que não é mini molar. E sim, cônico ovoide, né? Aquele formato mais reniforme. Gabarito, letra E. Sempre façam o desenho ali de como vocês iriam proceder à abertura, que isso vai ajudar bastante a determinar a forma de contorno, né? Nos dias atuais, por questões biológicas, éticas e legais, o tananã é considerado um dos princípios básicos da endo por impedir que, durante o tratamento, haja contato do campo operatório dos instrumentos com os instrumentos de trabalho com saliva, sangue, fluidos tissulares e demais estruturas. Estamos falando de quem aqui, pessoal? Do isolamento absoluto. Então, a questão ela vai tentar te confundir, ela vai dizer que ele não é necessário em todos os casos, que ele pode ser dispensado se o paciente for alérgico ao látex. Não, hoje em dia a gente já tem aí lençol de borracha livre de látex, então para fazer a endo é necessário isolamento absoluto, exceto em qual fase? Abertura coronária, para a gente não perder o referencial. O restante isola, beleza? Até a etapa de conclusão, até a restauração final do dente, tá? Gabarito, letra B, bem direta, questão sem maiores dificuldades, né? Na sequência, para a realização do tratamento endodôntico do elemento 35, segundo o pré-inferior esquerdo, qual é a principal técnica anestésica indicada, pessoal? Eu tenho infiltrativa, já sei que não, né? Estou falando de dente inferior. Intraligamentar não é a principal, ela pode ser utilizada como uma alternativa ali para o complemento, mas não é a principal. Intrapulpar menos ainda, né? Porque ela é bem dolorida. Bloqueio do nervo incisivo não se aplica, vai ser o Benai, que ele vai dar anestesia de todos os dentes daquela M arcada ali, com complementação, por exemplo, do bucal ali, para os tecidos moles, né? Mas é importante que vocês saibam que para pegar o maior número de estruturas aqui nesse caso, a gente vai indicar aqui o Benai pelas alternativas, né? Então, é o bloqueio do nervo alveolar inferior.
Então, quem ficou na dúvida, por exemplo, para outros, né? Uma alternativa seria o bloqueio do nervo... Uma alternativa à anestesia dos dentes anteriores, né? É o do nervo incisivo pelo segmento anterior do nervo alveolar inferior, né? Nesses casos, também precisaria complementar com uma anestesia por vestibular, né? Mas ela não é tão completa e não vai pegar todas ali as estruturas que eu preciso anestesiar para tratar o dente 35, né? Próxima. O tratamento de emergência envolve o reposicionamento dos segmentos mais próximo possível e esplintagem dos dentes por 2 a 4 semanas em caso de, pessoal, fratura radicular coronária com exposição pulpar? Aqui não, né? Subluxação não requer esplintagem, né? Luxação intrusiva vai ter que fazer, esperar a erupção espontânea, por exemplo, ou fazer um tracionamento, né? Concussão também não requer esplintagem. Então, 2 a 4 semanas seria uma fratura radicular, de acordo com Lopes e Siqueira, ou 3 semanas, de acordo com Andreassen. Fratura radicular é o meu gabarito, né? Próxima, avalie segundo Lopes e Siqueira nos casos de periodontite apical aguda, o paciente apresenta dor intensa à mastigação, perfeito, né? É a perissementite apical ou periodontite apical aguda, que é aquele incômodo, aquela sensação, né? Muito ruim de que o dente está destruído, né? Que dói. Teste negativo de percussão? Não, pessoal, o teste é super, super positivo e é bem dolorido para o paciente. Então, eu tiro tudo que tem o 2, né? E presença de dor ao toque aqui? Sim, perfeito, né? A periodontite apical aguda, que é a periodontite sintomática, ele apresenta, então, essas evidências. Dor à mastigação, presença de dor ao toque e dor à percussão, tá? Gabarito, letra D, 1 e 3. Relacione os estágios do abscesso agudo com sua respectiva característica. Isso aqui é bem, bem direto, eles foram bem bonzinhos, né? Eu tenho estágio inicial em evolução e evoluído. Qual que não tem tumefação? Estágio inicial, então é o 1, né? Eu já elimino tudo que não acabar em 1. Sobrou aí a letra B, aliás, a letra C e a letra D, né? Depois, eu tenho aqui, tumefação flutuante é o abscesso evoluído, né? E tumefação consistente é o em evolução. Então, ficou 3, 2, 1, gabarito letra C. Vocês conseguem perceber, pessoal, que aqui não precisaria saber todas as alternativas, né? Se vocês soubessem uma ou duas, vocês já eliminam a maioria, e precisa pegar ali pela palavra-chave, né? Estágio inicial, não tem tumefação, eu já mato quase toda a questão sabendo isso, tá? E no caso aqui, tumefação flutuante é o evoluído e a consistente é o em evolução, certo? Gabarito, então, letra C. Próximo. Os pinos pré-fabricados não metálicos são removidos do interior do canal por tração simples combinada com utilização de solvente para remover pino, tração com dispositivo pequeno gigante, desgaste ou solvente. Então, pessoal, quando eu estou falando de pino pré-fabricado, pino de fibra de vidro, eu preciso fazer um orifíciozinho piloto, né? Às vezes tem autores que preconizam o uso, por exemplo, da Gates Gliden, né? Ou da broca do alargador de largo, né? Para fazer ali um orifíciozinho e o desgaste. Depois eu posso entrar com ultrassom para quebrar a linha do cimento, aquela linha adesiva, que vai me ajudar ali na remoção. Mas ele é basicamente removido aqui por desgaste, tá? Gabarito, letra D. Tração é mais para pino metálico, né? E solvente não vai dissolver nada aqui do pino, né? Do fibra de vidro, por exemplo. O
objetivo da apicetomia é eliminar possíveis deltas apicais, ramificações, foraminas, microcrateras decorrentes da reabsorção do cemento e da dentina apical. Primeiro, pessoal, o que é apicetomia? É o corte do ápice na cirurgia perirradicular. Então, eu tenho aqui minha raiz e eu vou cortar 3 milímetros. Geralmente é o padrão. Por que 3 milímetros, Mirella? Porque nesses 3 milímetros eu vou englobar ali essas ramificações, esses deltas, as foraminas, microcrateras, bactérias, né? E com isso eu vou ter uma raiz um pouco mais curtinha, removido os 3 milímetros. Então, a apicetomia é o corte do ápice radicular. O tamanho ideal deve ser, então, de pelo menos 3 milímetros, mantendo a proporção aí, que a raiz não pode ficar mais curta que a coroa, né? Então, se já for uma raiz curta, que já tiver muita reabsorção e tiver um pino longo, por exemplo, já não justifica, né? Gabarito, letra D. Depois, o retropreparo na microcirurgia perirradicular adequada deve ser realizado com broca ou ultrassom? Vamos pelo mais conservador, né? Então, ultrassom. E deve possuir no mínimo quantos milímetros? 3 milímetros. Então, além de eu fazer a apicetomia de 3 milímetros, eu vou fazer o retropreparo, que é uma cavidade classe 1 no ápice, onde eu vou acomodar um material retroobturador para vedar esse ápice. Não basta eu cortar esses 3 milímetros, o que que vai ficar aqui? Eu preciso colocar um material retroobturador aqui, normalmente é o MTA, o Super EBA, né? Só que essa profundidade, ela também deve ter no mínimo 3 milímetros para poder acomodar, né, esse material retroobturador ali. Então, idealmente 3 milímetros. Se for muito mais que isso, a raiz vai ficar muito curtinha, porque eu já cortei 3 e eu vou preparar mais 3 para dentro. Vocês conseguem imaginar aí que precisa ter uma raiz com um tamanho que possibilite fazer isso? Se fosse 5 milímetros, por exemplo, já vai parar quase na coroa, né? Então, gabarito aí, 3 milímetros, inserto ultrassônico, que é o mais conservador. Letra D. Claro que eu tô falando aqui de uma literatura mais moderna, tá, galera? Se vocês pegarem o livro do Bramante, por exemplo, que é clássico de cirurgia perirradicular, mas é um livro bem antigo, ele mal fala de inserto ultrassônico, falava de broca mesmo e curetas, né? Não falava nem de microespelhos. Hoje em dia, Lopes e Siqueira e Hargreaves falam de microcirurgia perirradicular, tá bom? Vamos embora. Radicular pode provocar destruição tecidual extensa e pode desenvolver abscesso. Diante desse cenário, assinale V ou F. Primeiro, se faz necessário o combate à infecção com o uso de uma solução química, por exemplo, hipoclorito de sódio. Tá certo, embora seja controverso, tá, pessoal? Porque se eu tenho uma perfuração, corre risco de o hipoclorito extravasar pela perfuração e eu ter aí alguma lesão nesse paciente. Só que ele tá falando de combate à infecção, então uma solução de hipoclorito 2,5, la barraque, ela se justifica nesse caso, tá? É um pouquinho controverso, tá? Então, não estaria errado se dissesse assim, para combater a infecção e prevenir possíveis injúrias pelo extravasamento dessa solução na perfuração, pode-se optar pela clorexidina. Também estaria certo, tá? Depois, se faz necessária ação mecânica de instrumentos ou curetas na remoção do tecido contaminado presente na perfuração, sendo às vezes necessária ampliá-lo. Perfeito, então aquele tecido granulomatoso que reverteu pelo local da perfuração precisa ser removido para que eu possa fazer o selamento, tá? Então, verdadeiro. O uso de uma medicação com efetiva atividade antimicrobiana é indicado. Todas estão corretas, então principalmente hidróxido de cálcio, porque ele vai agir por suas propriedades antimicrobianas, mas também pela sua alcalinidade, vai ajudar ali a estancar o sangramento, né? Que é bem frequente quando tem perfuração e usa hipoclorito, é frequente aumentar o sangramento na área, tá? Então, por isso que eu falei que a primeira é um pouquinho controversa, mas não está errada, tá bom? Então, todas estando corretas, gabarito, letra E. Histórico.
historicamente, diversos materiais de reparo já foram indicados para o vedamento de perfurações. No entanto, vem demonstrando expressivos resultados quando comparado aos materiais anteriormente usados em relação às propriedades biológicas, físico-químicas e mecânicas. Qual, pessoal? O nosso padrão ouro, né? O agregado trióxido mineral, que é o nosso MTA. O MTA, utilizado aqui na Endo, ele é um MTA à base do cimento Portland, que é um cimento de construção. Só que ele é um cimento melhorado, né? Então, ele já tem na versão cinza, na versão branca, versão com gesso, sem gesso, para mudar o tempo de presa, né? Mas as suas propriedades são maravilhosas e o seu custo ainda é um pouquinho alto aqui no Brasil, por exemplo, né? Então, propriedade antimicrobiana, propriedade de deposição de tecido duro, propriedade de vedamento, sofre leve expansão, né? Não é para manchar a estrutura dentária, então ele é considerado hoje em dia o padrão ouro, né? Então, se tivesse aqui outras alternativas biocerâmicas, também poderia ser. Gabarito, letra D. A doença endodôntica periodontal combinada se forma quando uma doença endodôntica progrediu coronariamente se junta com uma bolsa periodontal infectada, que progrediu apicalmente. O tratamento indicado para essa situação é, se é uma doença combinada, que começou ali com a causa que ele falou aqui, ó, a doença endodôntica que progrediu coronariamente e aí se juntou com uma bolsa infectada, o que, que eu vou fazer primeiro? Primeiro a terapia endodôntica e depois a periodontal, né? Então, a doença endodôntica periodontal combinada, ela não ocorre, né, com tanta frequência, mas eu preciso fazer a endo e de 2 a 3 meses após eu reavalio para fazer a terapia periodontal, tá? O ganho ósseo, por exemplo, fazendo só a terapia periodontal não é expressivo. E se ela começou com uma... Ela é uma doença combinada, mas que começou ali com uma doença endodôntica que progrediu pela raiz e encontrou uma bolsa infectada, eu vou ter maiores ganhos tratando primeiro a endo e depois reavaliando para fazer a terapia periodontal. Mas lembrando, ela é combinada, precisa dos dois. Gabarito, letra C. A área de eleição é o ponto escolhido para ser iniciado o desgaste do dente para a realização do acesso coronário. Então, quando eu estou dando essa aula lá, né, no nosso curso, eu comento que a área de eleição é o quê? Grosseiramente, é o furo. É o local onde eu escolho para fazer a minha abertura coronária. Tá? Então, grosseiramente, é o furo. Nos incisivos inferiores, aonde que fica a área de eleição, pessoal? Aí eu dou aquele bizu para vocês gravarem. Incisivo inferior fica. Claro, vocês não vão fazer abertura pela vestibular, né? Já elimina tudo que tiver. Vestibular e borda incisal. Quero ver quem consegue fazer pela borda incisal ali certinho. Só sobrou face lingual, né? E aí, como é dente inferior, vai ser 2 milímetros acima do cíngulo. É o contrário, né? Se fosse dente superior, seria 1 a 2 milímetros abaixo do cíngulo. Sempre o contrário. Tá bom? Então, vou fazer o furo, a abertura, né? Processo coronário na face lingual do incisivo inferior. 1 a 2 milímetros acima, já que ele é inferior. Gabarito, letra C. Seguindo aqui, galera, estão comigo? Como é que vocês estão aí do outro lado? Tá tudo bem? Todo mundo sobrevivendo aqui a essa revisão? Eu acho muito bacana, né, fazer questões e aplicar em questões de prova, porque a gente consegue perceber a nossa evolução, né? Até se a gente já consegue andar mais rápido, assim, a gente vê, olha, isso para mim no início era tão difícil, agora ficou tão mais claro. Eu acho muito importante fazer questões. Aí, o diagnóstico, avaliação, detecção e tratamento de uma reabsorção, então sublinho o tema, é significativamente mais preciso a partir do quê? De uma bite wing? Não, né? Interproximal? Periapical? Não. Panorâmica? Menos ainda, né? Porque a panorâmica me dá uma ideia do todo, né? Mas ela não é precisa. Oclusal? Não. A tomografia de feixe
tomografia computadorizada de feixe cônico, ou a CONIBIM, vai nos trazer ali é uma ideia mais precisa sobre as reabsorções, porque a tomografia CONIBIM ela faz uma análise tridimensional de uma estrutura que é tridimensional. Possibilita selecionar diferentes planos, diferentes cortes, né? Ao contrário do raio-x convencional, que tem essa limitação de ser bidimensional avaliando uma estrutura tridimensional, certo? Então, a tomografia aqui, nesse caso, ela é a mais indicada para avaliar reabsorção, extensão, né? Se já teve comunicação. Enfim, gabarito. Letra E. Molezinha, mel na chupeta para o aluno da coruja, né? Depois, diante de uma dor severa e persistente após a obturação do sistema de canais, relacione a situação descrita com o respectivo tratamento. Se tiver uma dor severa e imediata após a obturação e ela estiver adequada, o que, que eu faço, galera? Eu prescrevo analgésico anti-inflamatório. Por quê? Se ela estiver adequada, eu estou presumindo que a obturação está dentro dos limites. Pode ter extravasado uma solução irrigadora, por exemplo, e aí o paciente tem aquela dor logo depois do tratamento, mas a obturação está ok, eu sei que está tudo tranquilo, vou prescrever um analgésico anti-inflamatório para ali, para nos primeiros dias, para dar um conforto maior para o meu paciente. Agora, se a obturação estiver inadequada, galera, o que, que eu faço? Eu parto para a cirurgia ou para o retratamento? Não, né, pessoal? Se ela estiver inadequada, eu vou partir para o retratamento, né? Sempre do menos para o mais. Eu não vou indicar uma cirurgia porque a obturação não está legal. Eu primeiro tento retratar via canal. Agora, se for uma obturação incorrigível, não tem o que fazer. Eu preciso, não tem como retratar, colocar um pino, enfim. Eu preciso algo mais invasivo ali, porque não tem, ficou um degrau muito grande, ficou uma falha, um desvio, algo assim, que eu não consigo corrigir com retratamento convencional. Aí sim eu parto para cirurgia perirradicular. Então ficou 3, 1, 2, gabarito, letra B. Próximo, a fabricação dos cones de guta ocorre em ambientes não esterilizados. Além disso, alguns tipos de cones de guta percha ainda são fabricados manualmente. Para descontaminar os cones de guta, aí eu achei legal que ele usou o termo correto, tá? Porque sempre tem uma banca ali que coloca para esterilizar os cones de guta. Aqui eu quero fazer uma descontaminação, né? Tirar ali a maioria dos micro-organismos, mas eu não consigo garantir que isso vai esterilizar de fato, né, erradicar todos os micro-organismos da guta. Qual é a solução? Imersão em hipoclorito de sódio de 2,5 a 5,25 por 1 minuto. Está descrito lá no Lopes e Siqueira, tá? Todo o resto aqui não se justifica. Água, soro, eucaliptol ou EDTA. Tá? Porque quem tem propriedade antimicrobiana aqui é o hipoclorito de sódio, né? Ah, mas o eucaliptol também tem. Sim, mas ele é solvente. Se eu colocar ali, ele vai dissolver o meu cone de guta. E não é isso que eu espero. Gabarito. Letra A. Depois. A presença de fístula é considerada um sinal patognomônico, ou seja, por si só, ela define. Em qual entidade patológica, pessoal? Pulpite tem fístula? Não, é polpa vital, né? Periodontite apical aguda tem fístula? Não. Agora, abscesso crônico tem fístula, tá? Os outros abscessos que tem aqui, evolução e evoluído, são estágios dos abscessos agudos, que não tem fístula. Agora, abscesso crônico define aqui, é definido pela fístula. Qual é outro caso em endo, pessoal, que pode acontecer do paciente apresentar fístula? Fratura vertical de raiz, qual que é a diferença? A fístula da fratura vertical de raiz, ela nem sempre está associada ao ápice de um dente, ela fica mais no terço médio, né? É mais um indicativo quando tem um pino cimentado, às vezes no raio-x eu não consigo detectar bem se tem uma fratura, e às vezes eu peço um atomo, aí na toma às vezes acontece o artefato, né? Que é aquele
como se fosse um pixel estourado, né? Bem ali onde tem a junção do pino com o canal radicular, às vezes pela diferença de densidade do cimento, da estrutura metálica do pino, né? Então, pode acontecer de aparecer fístula em caso de fratura vertical de raiz. E essa fístula que não é tão apical, a gente chama de fístula baixa, tá bom? Mas não tinha aqui fístula, né? Aliás, não tinha fratura vertical de raiz, o único que tinha aqui é o abscesso perirradicular crônico, tá certo? Então, galera, passamos aqui por diversos assuntos da endo. Passamos por diagnóstico, doenças da polpa, doenças do periápice, solução irrigadora, medicação intracanal, retratamento, cirurgia. Trouxemos aqui muitas questões de variados assuntos, né? Espero que vocês tenham gostado dessa aula, que vocês tenham revisado, aprendido muito. Vou deixar aqui o meu contato, segue lá. Estaremos juntos até a sua aprovação. Até mais, galera. Obrigada pela atenção. Tchau, tchau. Me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então... Só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás. E quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então, eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.